Então, o meu percurso na Universidade de Coimbra, mais concretamente aqui na Faculdade de Economia, surgiu em 2019. A Universidade de Coimbra já me tinha sido muito bem falada pela minha irmã, que também cá estudou. E então, lá em casa, todos os cantinhos da casa têm tradições conimbricenses. Sempre que eu falava em ir para fora, ou assim, porque eu sou do Porto, ou seja, ir para cá é um processo de adaptação e tudo mais, e eu pensava, se calhar não vou para longe de casa. E a minha mãe fazia força para eu ficar em casa, e ela, não, Bia, vai que Coimbra, tu vais ficar repleta, e quando estiveres lá, vais dizer, foi a melhor escolha que eu fiz. E, sinceramente, foi mesmo. Para descrever a UC, eu acho que, tendo em conta aquilo que eu também tenho conhecimento de outras universidades, diria que se destaca pela aproximação do estudante mesmo à cidade e a todos os projetos que ele pode estar incluído, desde núcleos, atividades de associação académica, seja júniores empresas. Acho que um estudante da Universidade de Coimbra sai muito preparado, as suas soft skills e tudo mais, tal também como seja o projeto da Académica Start UC, entre outros. Eu sei que a Universidade de Coimbra tem muitos projetos para oferecer ao estudante, não no sentido de da aprendizagem a nível só de, como é que eu dei de explicar, no âmbito de licenciatura, mas sim como no, ser uma melhor pessoa, desenvolver as suas soft skills e tudo mais. Em muitos cursos, que não em economia, o embaixador do curso é eleito. Em economia é através de um concurso que o núcleo partilha, que está à procura de um embaixador, e eu candidatei-me, mas zero esperança em conseguir entrar. Então tive que fazer uma carta de motivação, descrever o meu currículo e depois, na fase final, é que tinha que ir a uma entrevista. E foi muito engraçado. E foi muito bom, eu saí de lá super contente mesmo que não tivesse passado, porque tive mesmo uma perspectiva daquilo que poderia ser uma entrevista de emprego, porque pouco perguntam sobre ti, é mesmo o teu sentido de persuasão, o teu sentido de confiança em querer alguma coisa. E éramos 4 ou 5 concorrentes, salvo erro, e eu destaquei-me. E sabia que, por exemplo, havia pessoas com melhores currículos e tudo mais, e eu daqui aprendi que o medo de arriscar não pode existir de todo, porque só às vezes pensamos, ah, este é melhor que eu, nem, oh, não vou. Foi mesmo só a própria entrevista foi mesmo um processo de aprendizagem, nunca pensei que pudesse ser eu a candidata, e pronto, mas estou cá. Acima de tudo, desafiante mesmo. O segundo semestre da licenciatura, do segundo ano da licenciatura em economia, é pesado, não vou mentir. Mas acho que é muito, lá está, esse sentido de compromisso e de querer uma coisa e trabalhar para ela. Ou seja, os meus dias têm que ser muito organizados. Esta hora vou mandar mails porque eu já tenho o projeto pensado, então vou contactar estas pessoas. Daquelas horas, nas minhas horas mais produtivas, que será mesmo de manhã ou de tarde, vou estudar e depois, se calhar, à noite vou ver as respostas e tudo mais. É mesmo muito desafiante, porque às vezes sou uma pessoa muito estudiosa e mesmo o projeto académico Start UC foi um bocadinho para sair da minha área de conforto, que eu era 100% de estudos, 100% de estudos, 100% de estudos. Eu sempre, quando me meti neste projeto, sempre pensei que gostava de falar em temas atuais, para além dos refugiados e da inclusão social, que acima de tudo foi aquilo que teve mais projeção. Eu falei da saúde mental, fiz uma parceria com a embaixadora de psicologia, em que também teve um bom feedback. Mas o porquê dos refugiados? Como referi, foi uma altura em que se falava muito dos refugiados irem para o Algarve e tudo mais, e eu sabia que aquela realidade era muito consistente, persistente e tudo mais agora em Portugal. E eu, então, vamos conhecer um bocadinho o porquê disto, o que é que nós podemos fazer para os ajudar, e surgiu isso. Falei com uma colega minha e tentei desenvolver a ideia, até que consegui mesmo testemunhos e pessoas que lidaram com refugiados, ou seja, ter testemunhos dessas pessoas e, acima de tudo, passar para uma vertente da associação, em que nos puderam dizer como é que nós podemos ajudar, como é que nós podemos agir neste processo.
O que eu acho que o que eu tirei e que acima de tudo as outras pessoas que tiraram foi que o quão sortudo somos. Isso aconteceu mesmo durante o evento. Por exemplo, o refugiado, o testemunho de refugiado de Timor, teve N problemas com a internet para se ligar ao Zoom. Ou seja, a simples internet, a simples eletricidade que nós temos e que é um bem básico para nós, para eles é mesmo complicado. E isso, os estudantes disseram mesmo, quão sortudos nós somos por termos a eletricidade e coisas que nós achamos básicas. E era muito isso que eu quando vejo notícias e sei que implementa isso aos estudantes, é a sorte que nós temos e nós não damos valor às pequenas coisinhas. A campanha que está a decorrer é no âmbito da construção de uma escola na Guiné. Estamos a recolher material escolar, como é para uma escola também tem crianças e tudo mais, então alargamos um bocadinho, ou seja, brinquedos sem serem de pano, fraldas de 3 a 6 quilos e ainda roupas que ainda estejam em bom estado podem doar. Podem fazê-lo até ao final de junho. Acima de tudo era, entre aspas, participar nestes eventos para termos aquela perspectiva e conseguir assentar de que somos uns sortudos. A partir do momento em que assentamos nesta realidade de que temos muita sorte naquilo que temos à nossa volta, acho que por si só desenvolve um espírito de que devemos ajudar quem não tem um quarto daquilo que nós temos.